said it was the last time, but you keep coming back to tell me you're sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. To build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. Still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once.
vocês? Espero muito que sim! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, o vídeo, né, começou com esse café da tarde maravilhoso. E hoje, gente, já é um novo dia por aqui, tá? O dia tá bem nublado, tá garoando por aqui, tá bem friozinho, tá? Aqui dentro de casa tá bem quentinho, mas lá fora, gente do céu, tá um frio, não dá pra sair sem blusa por lá. Então, espero que vocês tenham gostado muito do café da tarde. Agora eu vou fazer uma organização aqui na casa, gente. É uma manutenção diária, tá? Todos os dias eu faço essa manutenção pra casa ficar todo dia limpinha, né? Vocês me perguntam, nossa, Mayara, como que você consegue, né, deixar sua casa todo dia limpinha? É, gente, que todo dia eu faço essa organização que eu vou mostrar hoje pra vocês. Então, eu consigo manter, né, durante a semana toda a casa limpinha, né, bem cheirosinha, gostosa, e no dia da faxina daí me alivia muito, né, fica mais fácil pra mim tá podendo, né, fazer a faxina, né, que é lavar o chão, lavar banheiro, né, então é isso, mas todo dia eu faço uma organização diária, então espero que vocês gostem muito, já deixe muito like aí logo no começo do vídeo, se inscreva também por aqui se você ainda não for inscrito, e seja muito bem-vindo, eu vou adorar ter você por aqui. Estamos chegando rumo aos 40 mil inscritos, gente. Estou muito feliz e grata a todas vocês. Por isso, gente, sem vocês, né, eu não seria nada aqui. Eu não teria, né, motivação de estar aqui todos os dias gravando com muito amor e carinho, né, trazendo muito conteúdo para vocês, que eu sei que vocês gostam muito, que vocês se inspiram comigo, e eu quero também falar para vocês, nunca desista dos seus sonhos, Deus é contigo, Deus é maravilhoso, Ele realiza sonhos, gente, então, né, eu quero todos os dias poder estar trazendo algo de bom para vocês aqui, tá? E motivando vocês também a cuidar do seu lar, cuidar dos seus filhos, tá bom? Da sua vida, cuidar de você mesma, né? Que nós donas de casa também tem que, né, tirar um tempinho para nos cuidar, né? E é isso, gente. Então, espero que vocês gostem muito. Também quero agradecer vocês, gente, por terem ido, né, lá no canal da minha mãe, no canal da minha irmã. Vocês estão gostando demais dos vídeos delas, né? Vocês comentaram muito, se inscreveram lá, né? Todas vocês que gostam do meu conteúdo e assistem eu todos os dias aqui, vocês foram lá, então elas estão, né, as duas, gente. Elas estão muito, muito felizes e grata a todas vocês, tá? Por cada inscritinha que foi lá, que deixa muito recadinho bonito pra elas. Então, eu tô muito feliz por isso também, gente. E hoje eu quero indicar pra vocês um canal da minha irmã caçula, tá? Da minha caçulinha. E eu vou deixar o link dela aqui na descrição do vídeo. Ela casou faz pouco tempo. E gente, tem novidades por aí, tá bom? Ela tá trazendo muito vídeo legal e bacana pra vocês também. Então, corra lá se inscrever. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá? E espero que vocês gostem dela também, porque ela é um amor de pessoa. E eu tenho certeza que vocês também vão gostar. Tá bom, gente? Então, aguardo todas vocês lá. O nome dela é Joyce Cândido, vou deixar passando aqui pra vocês, tá? E eu aguardo todas vocês por lá também. Dá uma força lá, se inscreva no canal dela, deixe muito like, deixe comentário lá, hashtag vim pela Mayara Cândido, que eu vou ir lá e vou amar responder todas vocês, tá bom? E ela também, ela vai ficar super feliz que o canalzinho dela tá começando agora, né? Então tem muita coisa boa ainda pra acontecer por lá, tá bom, gente? Então eu aguardo todas vocês. Um grande beijo e bora pra essa organização, deixar a casa toda limpinha, né? Que eu sei que vocês gostam também. Então bora lá, gente! Hey, I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate. Anytime you're beside me, yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say the next time that I see your pretty face. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Just quit my job, stop wasting time.
I can see you in front of me. All I do is close my eyes, and you're just standing there with your perfect smile. Aspirei aqui, ó, varri, né? Aspirei toda a sujeira que saiu do tapete, eu peguei com aspirador. Eu uso aqui, ó, pro meu tapete, pra limpar ele, eu uso álcool, coloco um pouquinho de desinfetante e vinagre, tá? Aí eu desinfeto ele. Às vezes eu coloco amaciante também, fica uma delícia, gente. Então, agora eu vou passar um mop, tá? No chão, pra ficar bem limpinho, bem gostoso, ó, o sofá tá todo arrumadinho. Vou passar aqui um lustramóveis aqui. Gente, essa é uma manutenção, tá? Uma manutenção diária que eu faço todos os dias. Porque se a gente não manter assim, né, gente? No dia da faxina, a casa tá de perna pro ar. Então, eu gosto de todo dia tá fazendo essa limpeza. Eu passo aspirador, eu varro o tapete, eu tiro pó, né? Todo dia eu faço a mesma coisa. Daí só uma vez por semana, né, que eu lavo todo o chão. Né? Aí eu lavo o chão aqui da sala, o chão aqui da sala de jantar, da cozinha, tá? E aí a casa fica super gostosa, nossa! E a gente fazendo isso todos os dias na nossa casa, não fica tanta, né? Tanta bagunça pra gente fazer no dia da faxina, né? Porque senão a gente não dá conta, né? Olha só, as coisinhas da Sofia eu já arrumei ali. E é isso, gente. Agora eu vou partir pra cozinha, vou mostrar pra vocês. Aqui na cozinha eu também já aspirei, ó, já aspirei o chão aqui, e tem essa louça aqui, né, então, do café da tarde, ficou tudo por aqui, e agora, né, eu vou lavar aquela caneca ali, gente, é de caramelo da pipoca, vocês me falaram aí, né, nos comentários que é uma delícia, e realmente, gente, é maravilhosa, a gente amou, vou comprar mais vezes pra nós aqui em casa. E as meninas adoraram. Agora eu vou arrumar essa cozinha, passar um multiuso nos meus soplar ali, né? Que eles são de plástico. E é isso, gente. Bora lá, então. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb. A tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. I was lost in space, but you pulled me down and
how you turn everything around. I will always remember it, how you got me off the battleground. Já tá toda limpinha, com o tapete no lugar, o rack eu já passei, né, um lustra móveis, bem cheirosinho. E olha só, que delícia que tá por aqui. A mesa também tá toda limpinha já. E é isso, gente. O marido tá terminando de passar pano ali pra mim na cozinha. Daqui a pouco eu vou colocar os tapetes ali. Tá bom? Bom, meninas, agora a cozinha também já está toda organizadinha, olha só. Já limpei tudo por aqui, o balcão já está todo limpinho, brilhando. Vocês me perguntaram o que eu passo aqui na minha pedra, gente. Eu estou usando o UAU, tá? O multiuso UAU, e depois eu passo... É o lustramóveis, tá? Umas duas vezes na semana eu passo o lustramóveis nela para ela ficar bem brilhosa assim. Aí meu cooktop tá tudo limpinho, o forno também. E tá assim, gente, ó. A casa tá toda assim arrumadinha. E com esses tapetes lindos aqui, ó. Tudo em ordem. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. Bom, meus amores, vim aqui finalizar o vídeo.
vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado muito do vídeo de hoje. Deixe muito like aí, se inscreva no canal também se você ainda não for inscrito, né? E seja muito bem-vindo. Vou deixar o link da minha irmã aqui na descrição do vídeo, tá? Então vocês correm lá pra conhecer ela, tá bom? Que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Então, vou ficando por aqui. Um grande beijo, fiquem todo mundo com Deus. E se Deus quiser, até o próximo vídeo. Tchau!